Hoje pedi a Deus que cuidasse de você. Ele sorriu e me mostrou as mãos que estavam fechadas e vi que dentro delas estava você. Ele voltou a sorrir e me disse: o que você acha que pode acontecer com ela se sempre estiver em minhas mãos? Eu disse o seguinte: obrigado, Senhor, porque essa pessoa que está em suas mãos é muito especial. Ele me olhou e disse: se para ti é especial, imagina para mim. Boa noite.